pelo candidato à presidência que morreu do Equador, né? Deixar aqui a minha solidariedade à família do nobre candidato e a todos os políticos. Eu acho que o mundo político está em luto, né? Candidato de direita foi morto pelo crime organizado, pelo que se sabe. O crime organizado vem matando muita gente no Equador, já matou prefeito, deputados, e ele parece que tinha uma meta, um projeto de combater o crime organizado. Então, antes de tentar assumir a presidência e combater o crime, morreu. Então, a minha solidariedade. É, com relação ao Silas Malafaia, eu tenho muito carinho, muito respeito, ele é muito assertivo. É, todos os especialistas em direito penal sabem que esse negócio de cartão de vacina não daria uma prisão alongada, essas coisas todas, isso não existe. É, aquele rapaz que foi pego, um ator que foi pego, já tinha estuprado uma criança e foi pego com a fartura, mais de não sei quantos mil itens de pornografia infantil. Tá solto, liberaram. Agora, por que que o Cid e os outros estão presos e ficam vasculhando, fazendo ficha expedition atrás de material? Não pode, não podemos aceitar. Justiça tem que ser para todo mundo. Um minuto, Herbert, por favor. Causa minha espécie, o pastor Silas Malafaia. Toda mensagem que ele lança nas redes sociais é mensagem de ódio e estimulando ódio. E cada vez mais, né, são falas agressivas, repugnantes, anticristã. Sinceramente, esse pastor deve estar representando o outro lado, os anjos caídos. Porque isso não é comportamento de líder religioso, de líder cristão. Jesus, eu não vejo uma passagem na Bíblia do Novo Testamento, de tanto Jesus como dos apóstolos, com essa ira, com esse discurso de ódio na Bíblia. O Novo Testamento é só o quê? Amor. Não é ódio. Até o Velho Testamento, que tem passagens que, se espremer um pouco a Bíblia, sai sangue, que a primeira família nasceu com a traição e tragédia, não tem tanto ódio. É um absurdo a fala desse cidadão. Agora, os generais estão presos porque são golpistas. E golpista que atenta contra a democracia nesse país tem que estar preso mesmo. Um minuto, Chico. É, realmente, essa esquerda é essa mesmo. Prefere um traficante, tá, que leva à morte tantas pessoas, tá, que você vê no Morro do Rio de Janeiro, tá, do que... É, agora, um coronel, tá, que, por causa de uma carteira de vacina, tá, aí está preso. Falsifica, tá. Ontem mesmo, hoje pela manhã, eu verifiquei uma delegada, praticamente ela falando, olha, uma pessoa foi presa, tá, prova novamente que a pessoa roubou no último dia várias vezes, a delegada pediu a prisão novamente dessa pessoa e a justiça negou. Então, essas coisas que faz, e o Malafaia vem em defesa da sociedade, porque hoje, se falar qualquer coisa, vai para a cadeia. Porque hoje a direita não tem o direito mais, tá? Não tem o direito mais de reclamar seus direitos constitucionais. É isso que estamos virando. Um Brasil virando Cuba, Venezuela, e essa esquerda, esse professor aqui, fica defendendo. Um minuto, Samuel. O que esperar de um pastor bolsonarista como Silas Malafaia, que vende a fé para alimentar o seu ego exacerbado e enriquecer ainda mais a sua associação Vitória em Cristo, que só serve, a verdade é essa, para lavar dinheiro. Os grandes homens de Deus estão numa vida simples, franciscana, quando não, trabalham e vão para a igreja para levar dinheiro para os irmãos, as ofertas. Esse velhaco aí... Não, tem pastor sério... Ei, Chico, ninguém te atrapalhou. Tem pastor sério que prega o evangelho com seriedade, a maioria. E tem uns velhacos que ficam enganando. Esse velhaco aí, o Malafaia, falou que ia fazer greve de fome, enquanto o Bolsonaro se tornasse elegível. E até agora ele não fez greve nenhuma de fome. Vende a fé, engana o povo, cara hipócrita, demagogo, boca suja, entendeu? Ele é o tipo de cara que lá no Apocalipse fala, é a besta fera. Não é a besta fera, porque eu acho que o anticristo é uma pessoa culta, uma pessoa inteligente, ele não é, é uma pessoa desbocada, destemperada, fala de injustiça. Ele está querendo cavar a prisão dele para sair como mártir, xingando a todo instante o ministro Alexandre de Moraes, colocando em xeque a credibilidade do judiciário brasileiro, ofendendo a democracia e apoiando bandido.
general do Exército, tem que saber, tem que, ó, hierarquia, disciplina. Está aqui o Cícero Moura, que teve a oportunidade de servir nossas Forças Armadas. É um cara respeitador, que faz suas críticas pontuais. Os caras falsificaram o documento oficial. E tem que ser preso mesmo. Agora, se é razoável não a prisão, que eles peguem seus advogados e debatam, não for adequado.